superação. Chegar aqui na hora e falar em superação, dedicação, entrega. Olha pra mim, não tem por que eu ficar relevando isso aí. Isso aí já faz parte do kit, quando vocês foram procurados, quando cada um de vocês foi procurado, aí já sabia isso aí. O segredo está em colocar até em campo. Ficar, confiar, jogar, jogar, moçada. Joga! E para jogar nesse tipo de jogo aqui, é gol e sem a bola. Vocês estão ouvindo isso desde o começo. Briga muito, não confia, desconfia, dá moral pro parceiro. Olha para mim, é jogo de detalhe. Concentra, confia, luta e vence! Vamos lá! Deu até certo, mas infelizmente o resultado não veio, mas tomou um ponto, o que importa é sempre estar somando, mas agora para o trabalhar pode fazer um trabalho. Criamos bastante, infelizmente a bola não entrou, mas faz parte do momento.